Cultivar cactos com flores pode ser uma experiência gratificante, pois essas plantas são geralmente resistentes e requerem cuidados mínimos. Aqui estão algumas dicas gerais sobre como cultivar cactos com flores. Escolha da planta. Opte por cactos conhecidos por suas flores como Epiphyllum Selumbergera, Gymnocalycium e Notocactus. Cactos de Natal e cactos da Páscoa são exemplos populares. Solo adequado. Use um solo específico para cactos ou misture areia, perlita e terra para vasos para garantir uma boa drenagem. Os cactos não toleram solo encharcado. Vasos e drenagem: Plante os cactos em vasos com orifícios de drenagem para evitar o acúmulo de água. Certifique-se de que a água possa escoar facilmente. Iluminação: A maioria dos cactos prefere luz solar direta. Coloque seus cactos em um local onde recebam pelo menos 6 horas de luz solar direta por dia. Rega adequada. Cactos são conhecidos por serem resistentes à seca. Regue-os quando o solo estiver completamente seco. Evite regar em excesso, pois isso pode levar ao apodrecimento das raízes. Temperatura: A maioria dos cactos prefere temperaturas moderadas. Evite exposição a geadas extremas e temperaturas muito altas. Fertilização. Fertilize os cactos durante a estação de crescimento com um fertilizante equilibrado. Reduza a fertilização durante o inverno, quando a maioria dos cactos entra em um período de dormência. Podas ocasionalmente. Remova flores desbotadas para estimular o desenvolvimento de novas flores. Algumas variedades de cactos podem se beneficiar de uma poda mais significativa. Doenças e pragas. Esteja atento a sinais de infestação por pragas, como cochonilhas ou ácaros. Trate essas infestações imediatamente para evitar danos às plantas. Cuidados no inverno. Proteja seus cactos do frio excessivo no inverno, especialmente se você vive em uma área congeadas. Mova-os para um local mais protegido ou forneça cobertura. Lembre-se de que diferentes variedades de cactos podem ter requisitos específicos, portanto, é sempre uma boa ideia pesquisar as necessidades específicas da planta que você está cultivando. Observar suas plantas regularmente e ajustar os cuidados conforme necessário é a chave para um cultivo bem-sucedido. Agradeço a todos os nossos espectadores pela companhia. Se inscreva para receber as últimas atualizações e compartilhe com seus amigos que também apreciam a beleza única dos cactos com flores. Se você aprendeu algo novo ou simplesmente se encantou com a exuberância dessas plantas, não se esqueça de deixar seu comentário abaixo. Queremos saber o que você achou e se há algum outro tema que gostaria que explorássemos.